A Donald Trump sempre le gusta do las mujeres belas. E Y nunca lo ha escondido, tiendo a que me gustem las mujeres lindas, mas que las mujeres que nos são atractivas, dijo em um programa de televisão em 1993, la misma ideia la repitió mais de 10 anos depois, em uma gravação secreta de 2005 que viu la luz hace dos anos em la que asseguraba que se sentia automaticamente atraído por mujeres belas. Me amenazaram para que deixara a Trump em paz. La actriz porno Stormy Daniels revela detalhes de sua suposta relação com o presidente de EU. Seu gosto por las mujeres belas podem abrir que parte de seu império empresarial se haya construído em torno a las modelos Y los certámenes de beleza. Em 1996, Donald Trump comprou a organização de los concursos de Miss Universo, Miss Estados Unidos Y Miss Estados Unidos Adolescente. Em 1999 funda a agência de modelos Trump Model Management, mais conhecida como T-Models. Sua primeira esposa foi modelo, la segunda atriz Y, la terceira Y última, Melania Trump, foi primeira dama de los Estados Unidos, também foi modelo internacional. Melania Trump, la ex-modelo eslovena que se convirtió em la nueva primeira dama de EU, já em la década los 80 e Y 90 Trump organizaba Y acudia fiestas em las que coincidia com personagens del mundo de la moda. Muitas eram modelos. É o programa de investigação Panorama de la BBC pude hablar com alguns de los assistentes a estos eventos. Menores de idade. Bárbara Pilling era uma modelo de 17 anos em los 80 quando coincidiu com Donald Trump em uma festa, me perguntou quantos anos tinha. Le dije que 17 e Y me dijo, ó, estupendo, ni demasiado vieja ni demasiado jovem. Jesus genial, da Pilling para o programa Panorama Y por primeira vez em público. Também recuerda como em essa fiesta havia ninas de 14 e Y 15 anos, assegura, e eu tinha 17 e Y podia ver claramente que eles eram muito mais jovens que eu. Se veia em sua forma de vestir Y por como hablaban, assegurou ela bis estando em la fiesta, a Pilin le sorprendió la forma em la que Trump actuaba com las mujeres. Sítio del programa Panorama de la BBC em inglês, recuerdo que passou uma mesera para oferecer-lhe uma bebida. Ela rechazou, pero le dio uma palmada em las nalgas Y le dijo, no te preocupes que essa no isto propina pilindais a bersqueda da sombrada por este tipo de comportamento, pero cuenta que não foi ela única, e ando albano coincide com uma de las chicas. Ela salia, e eu entrava Y le dije, has hablado com ese tal Trump, si, me contestou, intentou agarrar-me ao traseiro. Solo queria sair de ali, assegura, sente que estava em la presença de um tiburão a ponto de girar los ojos para morder-me. Muitas outras mulheres que hablaram com Panorama e Y coincidiram com Trump em outras fiestas privadas lo describieron com la misma imagem, una de ellas foi Heather Braden. Também ex-modelo tinha 23 anos quando coincidiu com Trump em Miami a finales de los 90. Ela era uma de las más maiores allá, era uma fiesta donde havia quatro hombres Y, provavelmente unos 50 modelos, e eu era uma de ellas. Parecia que estava sendo subastada em uma espécie de puja de esclavas sexuales. Assis como me sente.
me sente como um pedaço de carne, ao mercado, assegurou a BBC. É o escândalo desatado por los dichos obscenos de Donald Trump. Su desafiante desculpa Y su negativa a retirar-se porque ela controvérsia por el vídeo de Trump e Y su trato a las mujeres e más daninaquilas generadas por seus insultos a mexicanos Y muçulmanes drogas, alcohol e Y sexo. É o perfil del tipo de mulheres que assistindo a estas fiestas lo confirma outra fuente de la BBC que ha preferido manter-se ao anonimato. Assegura que estuvo em algumas de las recepciones que organizaba o Alas que iba Trump a princípios de los 90 Y em las que, sostiene, había más mujeres que hombres Y que estos que las doblaban em edad, había mucha cocaína Y mucho alcohol. Había hombres tem maiores ai que perfectamente podían ser sus padres, le doblaban la edad. Hombres de 50, 60 anos por lo menos, dijo a la Biclas Fiestas, afirma esta fuente de panorama tenía un claro objetivo. Los hombres tenían sexo con ellas. De eso se trataba, de que elas pudieran acostar-se com elas. Donald Trump, de acordo com la fuente anônima, estava entre los hombres que mantenían relaciones sexuales com las jóvenes que acudían a esas fiestas. Sabemos que tenía sexo com elas porque ao dia seguinte presumía de elo ante sus amigos. Y decía que se había anotado un gol estando quizás con una o dos chicas a la vez, le encantaba hacer eso, aseguró a Panorama. No rei pruebas de que Donald Trump haya consumido sustancias estupefacientes o tenido relaciones com menores de edad y la BBC nunca ha podido confirmarlo. Pero outras fuentes hablan de la misma atitude de Trump hacia las mujeres em este tipo de celebraciones, pero no quieren salir a la luz. Tienen miedo, las que trabajan en la industria por medo a perder sus trabajos o por medo a receber amenazas de gente que no le guste lo que tienen que decir, asegura la ex-modelo Heather Braden. Causas pendientes La Casa Blanca no ha respondido a las acusaciones realizadas em este programa de la BBC. Mais de 20 mulheres han denunciado publicamente la conducta sexual de Kanye West ao presidente de los Estados Unidos. No locrim apto para poder ostentar este cargo. Um tribunal de Nueva York tiene várias causas pendientes contra Donald Trump por seu comportamento sexual hacia las mujeres, las tres mujeres que exigem que el Congresso de EU investigue a Donald Trump por acoso sexual. Sus abogados demais assessores legais han intentado em numerosas ocasiões retrasar la celebração de estas vistas, alegando que tiene imunidade mientras ocupe el cargo de presidente de los Estados Unidos. Pero apelação tras apelação, todas han recebido el rechazo de los magistrados. Se espera que muito pronto o presidente de los Estados Unidos tenha que responder a questões sobre seu comportamento hacia las mujeres. Esta vez no ante la prensa, ni bajo los focos de las cámaras, sino bajo juramento judicial. Ahora puedes receber notificações de BBC Mundo. Descarga la nueva versión de nuestra app Y activa-las para no perder-te nuestro mejor contenido. Más noticias en MSN, las frases más controvertidas de Trump, polêmica em Estados Unidos por el saludo de Trump a un general norcoreano, vídeo de expansión, haz clic para ver el vídeo. Completo vou ver a reproduzir vídeo SGOINT necessitas empleo Quebec busca estrangeiros Quebec International lança la convocatoria em linha Y los interessados deberão postular-se a mais tardar el 5 de agosto.
Expansão: las esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto mientras los líderes de la Organización del Tratado del Atlántico Norte discutiam temas de política exterior, suas esposas assistem ao Museu Real de África Central. Expansão: se derrumba uma parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal, ao sur de la CDMX la Manana de este Rueve se derrumba uma parte del complejo, ubicado em periférico Y Camino de Santa Teresa. Fue desarrolado por Grupo Sordo Madaleno Y enfrentó a sanções legais desde 2017. Expansão 1 cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 41 minutos. Configuração desativando HDHQS de lo polêmica em Estados Unidos por el saludo de Trump a um general norcoreano. Polêmica em Estados Unidos por el saludo de Trump a um general norcoreano. Expansão ver mais vídeos. Compartir TWTTAR. Compartir, correr, caminhar. Próximamente necessitas empleo. Quebec busca estrangeiros. Expansão 0 hora e 55 minutos. As esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto. Expansão 1 hora e 2 minutos. Se derrumba uma parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal, e ao sur de la CDMX. Expansão 1 hora e 30 minutos. É o júbilo de Croácia por sua vitória e ao Mundial derriba um fotógrafo. Expansão 0 hora e 35 minutos. Los posibles escenarios para el NICM com a MLO. Expansão 1 hora e 4 minutos. A MLO afirma que cancelar a compra de helicópteros. Expansão 0 hora e 54 minutos. Trump considera que rei imensos progressos em el gasto militar em la OTAN. Expansão 1 hora e 18 minutos. É o sismo da el 19 de setembro de já o descoberto um templo Atlan Locke em Morelos. Expansão 1 hora e 15 minutos. E na restaura um lienzo del siglo XVI e por el 19 S. Expansão 2 horas e 12 minutos. México e sede del lançamento global de Flash Systems. Expansão 2 horas e 20 minutos. Washington questiona que China pertence à escala organizada Organização Mundial de Comércio. Expansão 1 hora e 35 minutos. La Profeco anuncia multas milionárias para Uber, Easy Taxi e Y Cabify. Expansão 0 hora e 38 minutos. El Mono Capuchino de reforma se queda em zoológico de Chapultepec. Expansão 1 hora e 7 minutos. Tesla construirá uma planta em Xangai para aumentar sua capacidade de produção. Expansão 0 hora e 45 minutos. Pemex alerta sobre fraudes em la venta de hidrocarburos. Expansão 1 hora e 8 minutos. Isto são los riesgos que existem se se controla é o preço de la gasolina. Expansão 0 hora e 56 minutos. SGU e ANT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos